pegar ele correndo lá, acho que outro pega. Nada. Valeu. Depois tem que detonador no museu. O Rivante aqui. Tem play aqui. Tem play aqui. Tem play aqui dentro do museu. Ah, escuta aí, mano. Ah, escuta aí, mano. Quer juntar, mano?
Vou chamar aí, ó. Só quero fazer missão, mano. Quero fazer o bagulho do detonador aí. Convidei aí, ó. Tô convidando aí, mano. Eu tô com aleatório, tá? Ouviu? Você tá onde, mais ou menos? Tá dentro da parada? Alô, você tá em cima? Que eu não tô conseguindo. Tô te mandando convite aí, você tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Alô? Calma aí que eu vou aí, mano, pra poder te. Mano. Ô, fita. Calma aí que eu vou aí te mandar convite. Ouviu? Vou aí te mandar convite, mano. Ah, show, show, valeu. É o detonador? Tu sabe onde tá o detonador aqui no museu, mano? Tu viu por aí, por um acaso? Ah, mas não é aleatório, não? Caixa branca. Encontrar. Se alguém achar por aí, marca aí pra mim fazer um favor. É chato, né? Chave do aquário aqui. Eu preciso ir pegar o detonador no estádio, no museu e na Central Station. Achou? Achou aonde? Qual é o teu número? Apareceu aqui pra mim. Me ajuda aqui, me ajuda aqui. Apareceu aqui pra mim agora. Apareceu a mensagem. Apareceu a mensagem. Agora onde tá? Eu recebi a mensagem aqui agora.
É na parte trancada do museu? Lá de fora? Onde você marcou aqui? Pô, mas aí deu a mensagem lá onde eu tava lá. Entendi. Mas deixa eu ver se é mais pra cá. Ah, aqui. Não, ainda não. Não, não, não é aí. O detonador, você chega perto e ele. Você chega perto e ele só aperta pra segurar o X pra poder. Eu vou por aqui. Deixa eu ver aqui, não dá pra entrar. Só pode ser por aqui, ó. Pra direita aqui. Que é perto dali, ó. Não. Ó, aqui, ó, achei, gente. Vem aqui onde eu tô. Vem onde o 2 tá, ó. Vou marcar, ó, vou fazer aqui, ó. Fiz. Ó, pra mim já deu, já contou aqui. Vê se conta pra vocês aí o evento aí, ó. É aqui, ó. Exatamente aqui, ó. Vê aí, 4. Vem aqui, 4, vê. Aí. Apareceu não pra tu? Aí. É, então, em cada cidade tem esse negócio pra fazer, tá ligado? Em cada cidade tem. Então, fizemos aqui agora do museu. Agora eu preciso fazer do estádio e da Central Station. Vê se a gente acha, se dá tempo de ir lá. É porque dizem que é aleatório. É, Central Station, estádio, aqui é o estádio, certo? Achei coisa boa aqui. Central Station. Vou chamar pra juntar aí, mano. Se a gente puder fazer as missões sem tretar, é melhor, né? Chamei aí. Fita, tô convidando aí, mano. Central Station. Aqui que é difícil de achar, né? Central Station. Vê se consegue convidá-lo aí. Senão se tu pegar e derruba ele e pede ele pra levantar. Ô, vamos juntar, mano. A gente tá. Ah, beleza. A gente tá em 4. Ah, demorou. A gente vai sair aqui e vai lá pro estádio. Vai procurar o detonador. O detonador tá no subsolo, se você estiver procurando aí. O pior aí? Tá no subsolo, mano. Meteu o pé aqui, ó. 4, vem. Bora. Tem que ir lá pro estádio.
que os caras estão procurando. Bora, 3, 2, 1. Vai explodir. Ô, caralho, não tem sossego, mano. Cadê o estádio? Aqui. Aí, agora fodeu. Bora. É. Ah, sei lá se os caras vão caçar a gente, né? Bora. Não sei nem pra onde que a gente tá indo. Os caras tão extraindo, é isso? Os caras foram extraindo em 4. Pegar esse carro aí, ó. Pega esse carro e mete o pé. O carro tá todo fodido. Vai, entra, entra, entra. Tá fodido, já era. Tem um outro ali, ó. Calma aí, mano. Calma aí, mano. Não, mano. A gente ia pegar o carro. Vem, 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 bug. Não, se você for usar, tá tranquilo. Ah, derruba aí, toma aí. Derruba aí. Aqui, ó. Vamos lá. Calma aí. Eita porra. Tô aqui, ó. Vai, vai, pode ir. Manda ver aí. Tá porra, meu. Tá porra, meu. Levanta. Levanta aí, meu. Ah, valeu. Ó, o boot, ó, o boot. Ó, o boot. Ô, 3, calma aí, 3. Calma aí, 3. Calma aí, 3. Ele no 3 não tá. Não, 3. Não, 3. O cara pediu pra ir. O 3 chegou depois, mano. Ô, mano, o 3 chegou depois. Ô! Vambora, vamos voltar, vambora, vambora. Caralho. A gente vai adiantar os caras, a gente só se, quase se fode. Eu vejo que os caras meteram o pé. Ah, vocês vão, vão pegar o carro? Ah, estão indo embora. Ah, demorou, valeu. O 3 veio sem avisar, mano. Bora, 3. Bora, 3 é gringo, mano, eu acho. Vamos lá no estádio? Ou tu quer. Tu quer ir na station? Lá no estádio? Ai, caralho! Quase que eu. Vai pra extração? A gente vai no. Pô, já é 1 minuto e 20, é melhor a gente ir pra extração também. Bora no station? Esse tabaco dá pra não acertar os caras. Putz. Ô, Fire, Fire. Ô, Fire, fica de boa, Fire. Eu vou levantar ele ali, mano. Vem pra cá, Fire. Vem pra cá, Fire. Vem pra cá. Não, deixa os caras extrair. Deixa os caras extrair, Fire. Ah, mano. Tá de sacanagem, mano. Valeu, mano. Valeu aí. Valeu, Santos. Valeu, Daniel. Deixa os caras extrair, o Fire. Deixa os caras extrair. Fire, volta aqui, Fire. Fire, volta aqui, Fire.
Fire, volta aqui, Fire! O Fire foi atrás de vocês, mano. Não, mano, deixa os caras, pô, pra levantar ele, quase que eu morri. Puta que pariu. Tá vendo que acha? Eu vou pra aí agora que eu fui vir levantar o Fire aqui. O Fire quase que foi atrás dos caras, mano. Ele ia cair de novo, os caras só derrubaram ele só. Eu tô. Tu tá por cima ou não, né? Vou por cima aqui pra ver se eu acho. Eu tentei achar aqui, não? É difícil, cara. Achou? Detonador? Aí. Foi. Mas é aleatório, pô. É aleatório. Ah, tá. Bem, falta pegar. Como já tá abrindo gás, eu acho que tá abrindo gás já. Aí não adianta, é melhor a gente extrair, mano. Aí na próxima eu vou lá na Central State. Eu vou deixar pra amanhã aqui, porque já tô na merda já. Tô aqui desde cedo, mano. Cofre pra caralho, mano. Normalmente esses cofres aí quase não tem nada direito, mano. É. Bem, peguei detonador no museu e no estádio, né? Falta pegar no Central State. Você vai no lobby, você vai passando onde passa as armas. Ó, está vendo o play? Não, tá vendo. Pega aí as coisas. Mas pelo menos não achou dois, né? Achou muito. É difícil achar esse bagulho. Vai em eventos, aí você põe. Aí tu vai ver a tela azul, aí tu põe pra baixo. Aí tu põe pra baixo e depois vai pondo pro lado, que cada mapa vai aparecer um item pra você fazer. Você abrir caixa ou eliminar o operador, que é mais difícil eliminar o operador nesses lugares, né? Esse bug splat, esse skin é nova, né? Essa skin aí. É de qual operador?